Esse áudio que eu enviei para o Manny foi algo que a gente bolou na diretoria e todos deram o aval. A opinião é praticamente a mesma. Agora, falando da minha parte particular, tudo isso que eu falei no áudio é o que eu penso também. E, infelizmente, igual o Bruno falou, tem a perda do cara que estava sempre para jogar, igual o Igão falou na party, tudo isso estava acontecendo comigo também. Puta diversão, o Manny na party, em vários momentos eu dava risada. Tem como, é um cara que tá sempre aí pra jogar. Porém, eu acho que tem um limite aí que acho que é até bom pra todos, embora hoje eu acredito que não tenhamos problema mais com isso. Todo mundo vai discutir, vai ficar puto, pode xingar, vai acabar xingando no momento, igual já aconteceu, brigando, vira a cara um tempo, depois beleza. Mas tem um limite pra isso, né, cara? Tem uma coisa, ninguém merece, ninguém precisa ficar recebendo ameaças no particular, vou te pegar, vou até aí resolver, tete a tete, essas coisas, infelizmente, não dá para tolerar. E se é um campo offline, o que que ia acontecer? Precisa falar o que ia acontecer? Ia dar merda. Então, como já quase deu merda uma vez, né, praticamente deu em um campo offline aí. Então é uma coisa que veio se acumulando ao longo do tempo. Eu tava comentando com o Doug, ele tinha melhorado bastante nisso. Mas ele mostrou mais uma vez esse lado dele. Infelizmente, foge do controle, não sei o que acontece. Dá até dó ouvir o áudio dele, assim, deu dó na hora que eu enviei o negócio. Mas é um negócio que, assim, ou o cara se olha no nosso esquema do grupo de amigos de muitos anos, uma boa, mesmo tendo algumas tretinhas, ou ele não conseguiu manter isso. Há mais ou menos um ano atrás, acho que a primeira vez que ele deu uma treta assim com o Leandrinho, eu falei, Manny, olha o que você tá fazendo, você tá tipo tirando o cara, você é homem, não é homem, vou na sua casa, esse negócio não existe, cara, eu tô pensando. Eu falei com ele sobre isso, né? Ele agradeceu tal pelo áudio, uma crítica, né, construtiva, mas ele não concordou comigo, ele falou que é o jeito dele na época. E quem quiser gostar dele, goste, quem não quiser, não goste. Mesmo assim, ele mostrou ter tentado melhorar isso, ter tentado segurar isso. Eu, pelo menos, acho que ele tentou fazer isso. Mas ele não consegue, cara. E eu acho que, assim, eu não vou ficar recebendo um negócio desse. Todo mundo tem vida, todo mundo tem o que fazer. Tá no PES pra se divertir. Ninguém merece ficar aí assim. Aconteceu com um ou com outro, e aconteceu com uns 4, 5. Então, até que horas vai acontecer isso? Nunca para. Até dar uma merda maior, então a gente optou por isso. É realmente triste. O Canales perde um jogador aí que sempre participa, mas eu acho que a curto prazo, médio prazo, fica um bom exemplo aí que a gente não deve agir desse jeito, que o negócio é pra se divertir. Entendo a tristeza aí de muitos, eu até fiquei com o mesmo ficando pouco com a coisa que já foi. Mensagens que com o tempo vocês vão ficar sabendo, mas mesmo assim ainda fiquei chateado, ainda fiquei com um peso na consciência. Mas na minha opinião, mesmo assim, é o melhor a ser feito por tudo. E a opinião da diretoria é mais ou menos essa, pelo contexto geral. Mas qualquer dúvida aí, quem tiver, pode conversar com a gente ao tempo, na pare, ao longo do tempo todo mundo vai se ajustando aí. Carregou? Não.
Eu tô ouvindo aqui umas coisas. Onde que vocês vão? YouTube parou? Não, só Netflix mesmo.